E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um episódio aqui de Dead Space 3. Primeiramente, eu queria agradecer a todo mundo que vem dando like, comentando nos vídeos aí, mano. Vocês estão ajudando o canal pra caralho aí. Ian, Diogo, Troia, valeu aí, mano. Vocês estão ajudando muito. Vamos ver aqui, vamos continuar. Eu dei uma modificada na Line Gun, tá? Basicamente, eu me livrei dela e eu fiz um Mjolnir, que é basicamente o martelo do Thor. Dá choque e bate. Vambora. Vamos ouvir aqui. You a drinking man, Serrano? No, sir. I prefer cognac myself. Probably a bit cliché, but you just can't beat it with a nice cigar. What did you want to see me about? I'm not gonna lie, Professor. I don't like you. The way you look, the way you talk, or the way you conduct business. Look, the Admiral said Admiral Graves isn't running this show anymore. I am. If you need men to help you thaw those ice cubes you're experimenting on, you come to me. And only me. Of course, I just thought it'd be... I don't care how much support you have back home. You're playing a dangerous game, Professor. And out here, you play by my rules. Caramba! Então, então o cara que mandava aqui já era meio psicopata, né? Antes de se tornar... Antes de ir pra merda o lugar. Vambora. Vamos abrir esse lugar aqui secreto. Que não é tão secreto, né? Na real, não é secreto porque... Não é mesmo, é só colocar o torque ali que ele abre. Olha. Isso aqui, pneumático torque. Isso é lança-chamas, não é? Aqui não lança chamas, aparentemente. Vamos pegar os recursos aqui. Nossa, bastante coisa aqui, mano. Caralho. Vamos fazer o seguinte, vamos substituir a parte de baixo da nossa repeater, né? Por um lança-chamas. Parece ser melhor. Pra quando vierem aqueles bichinhos pequenininhos, aquela espécie de aranhinhas, né? Pneumatic torch, vambora. Compressor... uma chama criogênica? Não, eu quero só um fogo mesmo, sabe? Reload, dano, dano, beleza. Não precisa de Rate of Fire, vambora. Nossa, chamas vai fazer um estrago, mano. Quando vierem aqueles inimigos chatos. Vambora. Deixa eu dar uma testada aqui. Ah, beleza. Ele tem um alcance curto, mas ele é bom. Simbora, não vamos enrolar, já enrolamos demais aqui com a história. Lembrando, na história a gente tinha acabado de se encontrar com um grupo. Isaac, we're just outside. Yeah, and we're freezing. Hurry your ass up. Vambora. A gente tinha acabado de se encontrar com um grupo, com a Ellie, com o pessoal, e a gente tava tentando chegar numa outra base, aparentemente. E aquela aranha tá viva, né? Aquela aranha tá viva. Bora. Everybody move! Caralho. How the hell did Danik's men find us? Come on. Come on! Run! Ali! Go! We'll meet up at the warehouse! Só o Isaac caiu. Obviamente, né? Ih, mano. Nossa, vambora. Gameplay de qualidade, ó. Morreu todo mundo. Eu não curti essas gameplays do Dead Space, onde você enfrenta soldados humanos. Sei lá. Gameplay de abaixar e...
você abaixar e, tipo, se esconder. Eu não curti muito isso. Where did they come from? They must have tailed us here. That's impossible. Not through shock space. Yeah? Well, they did. Ellie, can you make it to the warehouse? Oh, God. Here they come. Caramba. Ellie! Eita porra. Colin, get your guys over here. He's this way. Ih, vai vir inimigo aqui. Vamos quebrar as caixinhas. Quero munição. Necromorfos aqui. Toma, martelada. Toma. Arma boa, hein. Tem nada aqui? O difícil de usar essas armas aqui é que tem que chegar perto. Tem que se aproximar. Tem que se aproximar do... Olha! Caralho! Oh, são necromorfos fossilizados, what? O difícil de usar essa arma é que tem que chegar perto. Ellie, everyone alright? Yeah, I think we're safe. We are anything but safe. They're after Isaac and we're getting caught in the crossfire. Look! The warehouse! The signal tracking experiment should be inside. You're not worth as much trouble, Clark. Eles querem se livrar... O cara já quer se livrar do Isaac, o maluco que tá com a gente. Vamos vir aqui na bench. Beleza. Só pra entregar o item que a gente pegou. Como é que tá o inventário? Tem como dar upgrade na armadura? Eu creio que sim. Vida máxima. E armadura. Pronto. Vambora. Caramba, tá fácil dar upgrade aqui, hein? Não tá igual Dead Space 2 que a gente sofria pra dar upgrade. Meu Deus, como é que eu errei aquele tiro? Acho que o inimigo... Caralho. Vambora. Não tem inimigo aqui? Vamos lá, robôzinho, pega a coisa pra nós. Nada aqui, não tem nada aqui, mano. Vambora. The tunnel! He's in the tunnel! Ih, caralho!
Ah, é, humanos não são necromorfos. Você pode atirar na cabeça que eles morrem, né? Eu demoro a me dar conta, né? Demorei a me lembrar. Tem alguma coisa escondida ali. Uma relíquia. Um artefato. Eita porra! Da mãe, cara. Que bicho filha da mãe, cara. Nossa, esse bicho tá morto, né? Parece que ele tá congelado, mas beleza. The marker has a plan for all of you. When the time comes, you will be reborn. But for that to happen, Isaac Clarke must die. The future of our religion, of our very race, depends upon it. Stop him at any cost. Ortman, be praised. Caramba. Beleza. O cara tá aqui, aquele vilão do primeiro... do começo do jogo, o Dennick. Hammond's Heavy Frame. Olha. Pegamos um Heavy Frame aqui. This is the only way he could have come. Be ready. Ah, os caras tão esperando já, mano. Morreu todo mundo? Vai. Dá pra jogar a granada dos caras de volta, mano. Pegar aqui as coisas. Tem muito recurso de soldados aqui. Porra. Caramba. Não morreu. Caramba, mano. O bicho pula de um corpo pro outro, cara. É aquele inimigo lá antigo do Dead Space 2 lá. Agora o jogo vai tacar em... Eita porra. Nossa, esse print é bonito, hein. Vou tirar. É raro achar um negócio bonito, tá ligado? Caralho, esse é tipo um necromorfo gigantesco, mano. Carrega, desgraçado.
Nossa senhora! O jogo entupiu! Entupiu! A tela de inimigo. Tá, é pra vir pra cá, ó. Obviamente, mas tem coisa pra cá. Tem coisa pra cá, não tem? Não, tá fechado. Tem que ter o cartãozinho. Vambora. Vamos lá. Puzzle. Aquele puzzle extremamente difícil. Ah, mano, inimigo. Porra, no meio do meu puzzle, cara. Qual o seu problema, cara? Nossa, que difícil esse puzzle, né? Teve um segundo ali que eu achei que eu não fosse conseguir. Bora. Simbora. Telemetry Spike. Nossa, já... Vou pegar aqui. Boarding platform online. Attention all hands. Obstruction detected. Please clear to resume drilling. Fazer munição. Eu não vou dar upgrade em nenhuma arma, tá? Talvez só no próximo vídeo pra dar uma variada na gameplay. Vambora. Isaac, you won't believe. What is that noise? A giant drill blocking my way out. Maybe I can lower the safety gates. Is that why? One way to find out. A serra tá bloqueando o caminho, mano. Beleza. Barulho chato da porra. Ellie, I'm trapped. The drill's trying to kill me. Isn't there an off switch? No. Wait. Yeah, there's a yellow fuse in the center. I'll try to shoot it. Acredito, cara. Ah, desgraçada. Fatal fault detected.
detected. All systems shutting down. Merda, okay, cara. Ellie. We're headed to the warehouse now. Is everything okay? Oh, yeah. Between this planet trying to kill us, your boyfriend hating me, this has been a wonderful trip so far. Robert's not usually like this. I don't know why. Just let us fight it out, okay? One of us will win eventually. Did you find the experiment? Yes. And? You'll just have to see it. Caramba, oh, good. Mano. Aquela morte estúpida ali no final foi porque eu não tava prestando atenção no teto. Aí a serra caiu bem em mim, desgraça. Mas ainda bem que a gente metralhou ela de uma vez só e acabou. Vambora. Esse capítulo tem tido bastante ação, cara. Tem sido o oposto de Dead Space, né? Dead Space tem momentos de ação. Aonde quando o Isaac tem que correr é porque deu merda. Não o oposto, tá ligado? Tá cheio de corpo aqui, vai dar merda, que eu vou estompar eles. Já. Estompa. Estompa os caras tudo aqui. Vamos ver se tem item pra cá. Embora. Holy shit. Isaac, there you are. We're upstairs on the observation level. What the hell is this thing? It's bad news, that's what it is. Beautiful, isn't it? The scientists called it the Nexus. They thought these bigger specimens acted as conduits for the machine's control signal, broadcasting it to the smaller forms. And that helps us how? Because I think they found the machine by tracking the signal upstream through nerve clusters inside the creature. Well, wait. We need to get inside that thing? Yes! This is such a wonderful opportunity! Wonderful. The son of a bitch is frozen solid. How do we get in? The scientists used heat exchangers. Let me try to ignite them. Nossa, no, mano. No good. There's probably a furnace on the roof. If I can find it, I can get running again. Isaac, be careful up there, alright? Yeah, don't hurt yourself. A gente vai ter que entrar dentro do bicho, cara. Que merda. Vamos fazer uma munição aqui. Pronto, bastante munição. Fazer mais um torque, vai. Nunca se sabe quando vai precisar abrir porta de novo. Bora. Então a gente vai entrar dentro do corpo dessa criatura congelada aqui pra descobrir como que o sinal funciona. O sinal que controla as criaturas menores, né? Eu vou ter que ligar o calor aqui. Provavelmente vai ter que ter inimigo aqui, né? Tá, vamos ver aqui. Personal log, Dr. Earl Serrano. The Nexus experiment is, well, it's incredible. We have discovered two nearly pristine specimens, and crews are working around the clock to uncover them. We're learning so much about how these necromorphs communicated. The whole species seems to have been connected by some telepathic signal, from the lowliest foot soldier to the mightiest specimens. But where is the signal coming from? That is what I intend to find out. Então, o sinal que controla as criaturas não vem das criaturas grandes, vem do Marker, a gente já sabe. Só que será que nesse planeta elas tiveram tempo de evoluir e gerar uma hierarquia? Provavelmente. Eu adoro Dead Space, mano.
Eu adoro Dead Space, a biologia dos necromorfos é simplesmente muito foda. Vamos ver a nova roupa que desbloqueou aqui. Archaeology Suit. Bora colocar ela. Gostei dessa daqui. Vambora. Ficou bem legal, mano. Odeio o elevador quando ele demora. Eu odeio. Puta que pariu, mano. Quebra a imersão do jogador. Aí. Nossa. Se tem uma coisa que eles fizeram bem nesse Dead Space foi esse planeta congelado. Fizeram muito bem. Found the generator for the furnace. Now I just gotta get to the damn thing. Understood. Nossa, tá ruim aqui em cima, hein? Eita porra. Colocar um robozinho ali, quase que eu quase que eu me ferrei, mano. Não tem mais aquele inimigo lurker, né, que fica pulando na parede, atirando. Só tem esses aqui. A variedade de inimigo nesse jogo é muito pequena. Não tem aquele, o grávido, o homem grávido do ratinho. A grávida de Taubaté não aparece mais. Você não vê a... Como é que eu posso dizer? A infecção, né? Tomando conta do planeta. Como se não tivesse. Tá, eu preciso colocar alguma bateria aqui. Onde é que tá essa bateria? Deve estar aqui fora. Cadê a bateria, mano? Era pra ter uma bateria por aqui, não era? Deve estar pelo chão ela, vamos dar uma olhada. Ah, tá. Toma! Caralho!
Vambora. Não atravessou. Ai. Caralho, atravessa, porra. Pela janela, vai. Aí, pela janela foi. Eita porra! Já deu merda aqui, vambora. Nossa senhora, cara. Demora pro bicho morrer, mano. Eu errei dois raios nele. Isaac, are you all right? Great. Eu tô gostando de usar esse martelo. Hey, thanks for putting up with Robert. You know, he's not been himself. Norton just thinks I'm trouble in a couple of ways. But you need me for the mission, and that's why I'm here. That plus, well, frankly, I hope. Alec, is that Isaac? Great, great. You two having a nice little chat? He just called to say he got the furnace going. He's on his way back now. Isaac, I'll see you soon. É uma DR, mano. Brisa. Os caras brigando no elevador, velho. Quer dizer, eu tô no elevador. Vale. Os caras tendo discussão de ciúme. Powered up now, but the specimen isn't thawing. Is there something wrong with the mechanism? Yeah, I think it's frozen shut. I may be able to work it free by adjusting the pressure in the pipes. Hang on. Bom, o equipamento congelou, né? Vamos lá. Tem que carregar, né? Vamos lá. Eu não tenho ideia do quanto que isso aqui vai. Ah, peraí. Tem que acertar a sequência, então, né? 4? Well, the researchers built a sensor to track that signal upstream to find the machine. So where's the sensor? Probably destroyed. But I did find the blueprints to make a new one. I think I know where this is going. Lá vai o Wise aqui de novo buscar uma parada para fazer. Construir mais ferramenta. É sempre o Wise aqui, coitado. Bom. Não tem muito o que fazer aqui, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Dano mais Rachel. Depois eu dou uma olhada em tudo isso aqui, mano. Vou fazer munição. Vambora.
Essa arma, o Mjolnir, o martelo, gasta muita munição. Ah, a Santos tá bem aqui. Over here. This is the blueprint I was telling you about. I don't see any of the parts necessary to make this sensor, but there's another research warehouse at the other end of the camp. Here's a schematic. What do you think? Probe gun. Beleza. É uma sonda. Looks like they modified a telemetry spike. I have no idea how it works, but yeah. I think I can build it with the right parts. Where's the other warehouse? I'll put the coordinates in your rig. It is most likely to be locked down tight. Here. I found these research passcodes when we arrived. They got us into this warehouse. Maybe they will work for the other buildings as well. Well, we'll find out. Back soon. Okay. Piece together enough of this research. Vamos ter que construir essa probe gun. Vambora. Beleza. Vamos lá. Eu pensei que esse fosse o final do capítulo, né? Mas a gente vai entrar no bicho. Os capítulos, conforme o tempo passa, eles vão ficando maiores, aparentemente. Vambora. Let's say this stupid experiment works and you find the machine, then what? You guys even have a clue about turning it off? Well, Admiral Graves referred to a codex. She said it was the key to controlling the machine. Yes. I've been able to decrypt several of Dr. Serrano's logs, and he references someone named Rosetta as being instrumental in forging this key. Are you listening to yourselves? You don't know any more about this bullshit than I do. If I can find the parts to make a sensor, we can find the machine. Then we can figure out this codex business. Unbelievable. Vambora. Nossa, quanto elevador, mano. Quanta porta. Porra é essa, velho? Caralho! Os caras... Caralho, é que viagem. Olha um robozinho. Pronto, vamos só pegar o robô e sair, mano. Jurassic Park. Esse é o Jurassic Park, mano. É o que dá cabeçada na gente. Blá, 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 caguei. Vambora. Quem ainda tiver assistindo, comenta, mano. Ih, as pegadas do bicho. Coisa pra cá, vamos ver. Tem item pra cá, mano. Pera aí.
vambora. Parece que não tinha nada aqui. Não vou ficar procurando nada, não. Perder tempo, não. Mãe. Nada. Isso aqui é item? Não. Mais um artefato que não vai servir pra nada. It means despite our every precaution, containment has become a necessity. It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign colonies that we have sworn to protect. We understand we cannot expect 100% compliance. Therefore, the military arm of this final quarantine campaign will divide into three tiers of soldiers and sweeping clans. The first crew destroys all the units. The next takes census of the personnel who have obeyed the order and provides assistance to those who have not. The last destroys all data, records, and communication structures on Tau Volantis and in orbit. At the end of these tasks, each group will consider their mission objectives complete and proceed to self-terminate. God bless the sovereign colonies. May he have mercy on us all. O plano dos caras era uma loucura completa. Pegamos mais um repeater. Um negócio agarrado no ar isso aqui. Vambora. If you are watching this film, it means despite our every precaution, containment has become a necessity. It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign colonies. Ah, mano. Vem, Jurassic Park. Tinha dois. Caramba, pensei que tivesse mais um. Bom, é pra cá, né? Mas vamos olhar aqui.
Aquele puzzle difícil, ó. Pera, pera, sobe, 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 sobe. Aí. Deu uma pequena bugadinha no cérebro, mas eu fiz, ó. Bora. Uou. Hey, guys. Whatever they were experimenting on here, it looks like it got up and took half the warehouse with it. Oh no! What about the sensor pod? Three pieces, right? Well, it's a long shot, but I'll take a look around. Vamos lá, vamos procurar as partes do sensor. Seja lá qual foi a criatura que estava presa aqui, foi embora. Aparentemente a criatura vazou há muito tempo. Deve ser uma das criaturas congeladas lá fora. Aquelas que a gente viu, né? Provavelmente. Beleza, levantei isso aqui. Será que é alguma coisa útil ali? Ou é item de quest? De missão? Ué. Aí, um pedaço tá aqui. Outro pedaço aqui. Outro pedaço aqui. Beleza. Não vai ser tão difícil achar. Okay, Santos. I think I've got all the parts for the sensor. Excellent. Do you think you can reconstruct it? I just need to find a bench and call up the blueprint. It shouldn't be too difficult. Vambora. Eu peguei muita munição, cara. Vai ter bicho aqui. Muito estranho não ter nenhum inimigo aqui embaixo. Ou aquele inimigo deu uma bugada na... O inimigo que não tem nesse jogo aqui é aquele necromorfo gigantão, né? O bruto. Tem uns bração e... Nada. Eu pensei que tivesse ouvido barulho ali. E tem uns bração e tem que atirar nos braços dele. Porque ele só toma dano pelas costas. Lá vai eu de novo passar. Eita porra! Não é o bruto, mas... Filha da puta.
guys. That beast thing keeps running away before I can kill it. Oh, God, we can't seem to catch a break. But if the sensor works, we will have the machine's location. If this planet doesn't kill us first. We'll find it. I'll be back soon. Caramba, mano. Bora. Hey, anyone been out to check the armory? No. Why? Oh, shit. That's what I thought. Someone with a trail of flares and they're still burning. Oh, God. You don't think Danik and his men are... I'm gonna find out. Putz, missão opcional, galera. Seguinte, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha. Vamos fazer a missão opcional. Deixa eu ver quanto tempo já deu de vídeo, na moral. Bom, galera, tá dando tempo, mano. Eu vou... Vamos descer aqui e terminar essa missão no próximo vídeo, beleza? Vamos descer aqui. O jogo dá aquele autosave maroto. Pronto, chegamos aqui. Cara, seguinte. Essa vai ser a parte 1 da missão... Essa vai ser a parte 1 do capítulo 10. Né? A próxima vai ser a missão opcional, beleza? Muito obrigado por terem assistido aí. Deixa aquele likezão e comenta. E falou!